Bom dia, pessoal, tudo bem? Por aqui tudo bem, graças a Deus. Vocês viram que amanheceu chovendo, dando uma leve chuvinha. Hoje é segunda-feira. E assim, gente, era para estar chovendo bastante, já era para a gente estar plantando feijão, milho já era para estar grande, mas ainda não tivemos chuva o suficiente para a gente plantar, né? Estamos aí já se aproximando do inverno e tá assim desse jeito o clima. Mas fazer o quê, né? Com Deus, a gente não perde nada. Vamos continuar aqui firmes e fortes. Hoje é segunda-feira, iniciando aí a semana, iniciando mais um vídeo aqui com muito carinho para vocês. Espero que vocês aí do outro lado estejam todos bem, com saúde, para fazer todas as suas atividades aí da semana, né? E hoje, gente, era para mim ter ido fazer as compras do mês, mas esse final de semana eu não tive como dar aqui uma organizada, dar uma olhada, porque eu gosto de limpar todos os vasinhos de mantimento, dar uma olhada na geladeira, no armário, para ver aqueles restinhos que sobrou. Eu gosto de dar uma organizada antes de fazer as compras, que de repente sobrou alguma coisa que a gente acha até que não tem e precisa comprar, né? Aí deixa tudo limpinho, tudo organizado e vê essa questão. E tem outra coisa também. Quem aqui lembra daquele vídeo que eu gravei para vocês, daquele tantão de tapoé que eu ganhei? Pois é, eles estão aqui. Eu fiquei tão empolgada que eu falei para vocês que eu não sabia se eu ia usar ou se eu ia guardar para enxoval da minha nova cozinha, né? Mas eu tava observando aqui, eu tô precisando de alguns. Eu vou desempacotar de tudo aqui, vou lavar. Não sei se vou usar todos, porque eu já tenho alguns, né? Se eu vou usar se realmente eu estiver precisando. Mas o que eu estiver precisando, eu vou usar, né? Aí quando as compras chegar, já vai estar pronto para ser usado. E tem algumas coisas que estão aqui que eu vou levar e deixar ali naquela mesinha da cozinha de lenha, para quando eu estiver lá cozinhando, eu não precisar estar vindo aqui pegar, tipo sal, óleo, essas coisas, sabe? Aí hoje eu quero dar aqui uma organizada na cozinha. Então é isso, vou dar aqui essa organizada na cozinha. Vamos lá para mais um dia, mais uma segunda-feira, né? Que o Senhor Jesus Cristo nos abençoe. Elivânio já tá ali, gente, mexendo na obra. É como eu falei para vocês, a gente vai aproveitando cada minutinho do dia para ir fazendo alguma coisinha, tá bom? Então é isso, bora lá para mais um vídeo, já deixa aí bastante like. E se é novo ou nova, tá chegando aqui pela primeira vez, eu convido para se inscrever e fazer parte da família, certo? Eu sempre deixo os vasinhos de mantimento todos aqui. Aí eu vou tirar tudo aqui para limpar. Ver o qual que tem alguma coisa. Esses aqui eu coloco biscoito. Aqui na verdade é um cantinho do café. Cantinho do café e dos mantimentos. As tacoeiras novinhas são essas aqui, ó. Eu vou deixar o vídeo aqui no primeiro comentário linkado para vocês conferirem as coisas lindas que eu ganhei, viu, gente? Dentro de cada uma delas tem mais, ó. Aí eu vou lavar todos. Aproveitei para passar a vassoura aqui também na parede, porque já sabe, né? As teias de aranha, elas não vacilam. E esse cantinho aqui, ele foi colocado
essa cantoneirazinha quando fez o armário, né? Há 15 anos atrás, a gente usava aqui o filtro. A intenção foi para colocar o filtro. Mas aí eu coloquei filtro aí, depois eu desisti, comecei a colocar aí o cantinho do café. Agora eu coloco aqui a airfry. Enfim, eu sempre estou usando ele aqui para apoio de alguma coisa. Inclusive esse bolinho tá bem sujo, olha, cheio de... O que é que as moscas fazem? As flores também eu vou tirar para lavar. Meu Deus, como tá sujo, olha isso. Nossa. Vou lavar que tá bem sujo. Aí o piso também já varri. Agora eu vou jogar uma aguinha aqui, lavar bem. Vou lavar, vou limpar aqui também o aparador que eu usava lá na sala. Mas agora ele me ajuda aqui na cozinha, né? Que eu preciso de mais um espaço, como eu não tinha. Ele tava apertado na sala e eu coloquei aqui. Me ajuda muito. E olha o sol como é que tá entrando ali pela janela, ó. Tá até bonito. Gente, eu vou colocar um pouquinho desse sabão IP aqui, ó. Esse sabão tanto é ótimo para lavar roupa como para a limpeza da casa. Pensa numa maravilha. Aí eu vou colocar aqui um tantinho, dar aqui uma chacoalhadinha e já jogo as florzinhas, ó, deixar ela de molho aí. Eu sempre lavo assim, com detergente ou sabão em pó. Eu deixo aí. In a safe place, I got room to breathe. Been a long chase, but at last I'm free. These open walls, I knew I could find peace here. Nothing like the city where I got tired of the running, the catching up. I got hungry for the stunning, high mountain top. Gente, eu parei aqui um pouquinho com a organização, porque minha sogra chegou. Pra quem não sabe, a minha sogra mora pertinho aqui de mim. E esses dias ela foi fazer uma visitinha às filhas dela lá em São Paulo. Passou mais de 30 dias lá e chegou agora há pouco e me trouxe aqui um presente que a minha cunhada mandou. Ela disse que é só uma lembrancinha, porque minha sogra veio de avião. Não dá pra trazer bagagens, todos nós sabemos. Mas pra mim, pode ser uma cartinha escrita, é um presente, tá? E tá aqui, ó. Vou abrir aqui junto com vocês, invadir aqui o vídeo de organização pra abrir presentes. Já tá até abrindo aqui, então vamos rasgar logo pra ganhar mais, né? Gente do céu, já tô amando, nem abri totalmente, já estou apaixonada. Olha isso. Que coisa mais linda, capas de almofada floral. Eu ainda não tinha essa cor. Gente, eu tenho bastante jogo aqui de almofadas, todas elas que me manda de presente. Ela me manda de presente. É linda demais, gente, muito linda, gente, muito linda. Vou fazer uma cama posta para vocês verem essas lindezas já aqui, ou na cama ou no sofá. Eu tô tão empolgada que eu não sei nem onde eu vou usar. Vocês sabem que eu sou assim, né? Muito lindas, muito lindas. Olha que estampa mais linda. Chega pertinho aqui, amor, para as meninas verem e os meninos também. Hoje eu tô aqui me achando, viu? Tô com o almoço ali quase pronto. Só vou fazer um macarrãozinho, uma saladinha pra gente, o restinho do almoço de domingo, que vai ser o almoço hoje. E eu tô aqui que nem tô com pressa. Já coloquei o mungunzá pra cozinhar, aquele que eu deixei de molho aqui. Vocês viram eu colocando de molho no início do vídeo. Agora vamos para o segundo presentinho. Ela é muito caprichosa, viu? Pensa em tudo.
Oh, gente! Olha pra isso! Um regadorzinho pra eu regar minhas plantas lá no jardim. Eu não disse pra vocês que ela é caprichosa? Olha, coisinha mais fofa. Gente! Amei, Neide! Amei, amei, amei mesmo, ó! Beijo pra você, pra Naldo e pras crianças, Pedro e Caleb, tá bom? Gratidão! Amei de verdade! Gente, eu me empolguei tanto com os presentes que eu quase esqueço do mungunzá. Ó, coloquei cravo, coloquei 1 litro de água e coloquei canela e uma pitadinha de sal. Agora eu vou colocar aqui, ó, 1 xícara de açúcar e o leite. O açúcar, gente, é a gosto. Se você quiser colocar leite condensado também, fica muito gostoso. Depois aqui eu vou colocar também coco ralado. Eu acho que esse açúcar vai ficar bom porque o coco ralado não é coco fresco, é aquele ralado do mercado e ele é doce. Eu vou esperar dar uma encorpadinha aqui, aí depois eu coloco o coco. Eu gosto de colocar o coco para finalizar. Fica bem cremosinho. Era para colocar o açúcar junto da água, gente, mas eu esqueci. Daqui a pouquinho tá bom. Olha só como é que já tá na hora da gente colocar aqui o coco, né? O coco ralado que eu vou usar é esse aqui. Eu falei pra vocês que com coco fresco fica melhor, mas eu não tenho, então vai esse mesmo. E aqui já pode tirar do fogo. Só misturar, deixar algum 2 minutinhos assim só pra encorpar e tá bom. Olha, gente, como ficou limpinho, olha, bem lavadinho, as flores já secaram, começou a dar uma chuvinha bem fininha, novamente, agora eu apanhei correndo, que eu já tava esquecida, e vou montar aqui. Ele tem um lugarzinho certinho pra se colocar, se não acertar.
Gente, na nossa casa tem peças que a gente pode transformar em várias coisas, né? Eu tenho essa petisqueira aqui de bambu, como você está vendo. Eu tenho ela já faz um tempo. Eu paguei R$ 98 quando eu comprei ela, uns 2 anos atrás. E eu tanto uso ela assim, como uso assim também, ó. E hoje eu vou usar assim. Gente, ali na pia já tem uma loucinha, porque teve gente que já provou do mucunzá, tá muito gostoso. E daqui a pouquinho eu vou comer mais um pouquinho, porque eu também já comi, viu? Ali, aqueles dois vasos, é um de feijão e um de arroz. Olha só, gente, esse vaso de arroz aqui, como foi que ficou? Faz tempo que tá assim, ó. Aí eu não vou me desfazer dele de jeito nenhum. Vou colocar lá no fogão. Onde tá o fogão a lenha? Ó, tá limpinho, tá vendo? E vou colocar lá. Quando eu estiver cozinhando lá, eu já tenho arroz lá, né? Não tá esse vai e vem. Vou deixar lá naquela mesinha. E aqui é de feijão. Ó. Aí eu vou colocar também feijão e deixo lá. Tem algumas coisas que já vai ter lá, feijão e arroz. E pra cá tá assim, a mesa tá assim, arrumadinha. Já é de tarde agora, bem de tarde, né? O cantinho de mantimentos ficou assim desse jeito, dizendo eu que é meu cantinho de café. Agora é cantinho de mantimentos e café também. Foi boa a organização que eu vi que aqui tá faltando. Coloquei até os tapetes. Ah, deixa eu mostrar aqui o da pia também. Eu gosto muito desse tapete, que ele é bem longo, ó. Aqui o tripé. Aí coloco aqui no pé da geladeira também. Eu não mostrei não, gente, mas eu lavei a cozinha. Quando vocês viram eu passando o mop, eu já tinha lavado. Passei o mop agora de tarde. A plantinha já voltei pra cá. Fogão também tá limpinho, fechei. O botijão eu tirei aquele pano que tava sujo. Tô fazendo sombra. Coloquei um limpinho. Tá assim. E cá ficou assim desse jeito. Deixa eu começar por aqui. Eu só não tô gostando de sal aqui. Não vai dar certo, né? Mas vamos ver. Aqui é feijão. Esses dois é feijão. Um é feijão e outro é arroz. Só que todos dois eu uso para feijão. Eu gosto de comprar feijão assim, de grande quantidade, sabe? Tipo assim, 5, 6 litros, às vezes até 10, né? Isso quando a gente não tem de safra aqui. E essa aqui eu já tinha. Eu sempre uso ela, farinha do trigo. Aí eu coloquei, ó, os restinhos que eu tenho, fermento, tudo para bolo. Eu já deixei por aqui. Esse sal eu deixei aqui hoje, gente, mas. Eu acho que não vai dar certo, não. Ele ficou distante. Aqui é biscoito, não tem biscoito para colocar. Aí eu coloquei essas coisinhas aqui, ó, maisena, granulado, ó, de bolo, biscoito, sabe? Aí eu já sei que tá por aqui. Aqui feijão tá vazia. Quando o feijão chegar, eu completo. Aí essa parte aqui embaixo ficou assim. Eu limpei tudo isso aqui, gente. Isso aqui não é lodo, não, gente. Já é porque ele já tá danificando, ó. Aí fica assim, né? Aqui tem fubá, coloquei fubá aqui. Aqui tem arroz, açúcar e café. Pipoca tá vazia. Farinha tem um restinho ainda de farinha. Deixa eu ver até o tanto que eu já até esqueci. Vocês acreditam? Acho que tem 2 quilinhos de farinha aqui, é. Só isso mesmo. Tô dando uma conferida, gente, porque quando eu for fazer a notinha aqui das compras, eu não me perdi, porque aqui a gente não fica sem farinha, não. E aqui, esse espaço, eu coloquei as duas garrafas. Aqui é aveia. Às vezes eu faço um mingauzinho, eu coloco no mamão, nas vitaminas. Aqui é o polvilho. Eu tinha um polvilho fechadinho, já coloquei aqui. Aqui, tapioca. Não tem nada de tapioca, não. Eu já deixei aqui porque eu vou usar. E eu quero testar para saber se eu vou gostar. Da tapioca aqui ou não. Eu acredito que vai ser prática, né? Vamos ver. E aqui, leite em pó. Eu tenho um pacotinho também, já coloquei aqui. E pra cá, você já tá vendo, né? Coloquei aqui esse suporte com as xicrinhas para tomar um cafezinho. E o meu mimosozinho, que eu amo esse bolinho. Eu uso aqui na decoração da cozinha.
Então ficou assim, gente. Tá tudo organizadinho. Já sei o que é que falta, não vou me atrapalhar. Organizei o armário aqui também, limpei tudo, meu chinelo não tá lá. E ficou assim. Agora eu vou lá no fogão de lenha pegar meu munguzá e me deliciar aqui e já finalizo com vocês. Gente, olha isso. Já é a segunda vez que eu vou comer, viu? Porque tá muito bom. Ainda tem um cravinho aqui, ó. Ficou muito bom mesmo, bem cremosinho, tá vendo? O segredo dele ficar assim, bem cremosinho, é deixar ele amolecer bem e esfriar um pouquinho na pressão tampado. Gente, ele fica assim, ó, bem grossinho mesmo, sabe? Escutem só, tá chovendo lá fora, ó, bênção, né? Graças a Deus. Gente, que o munguzá tá uma delícia. Me conta aí. Na região de vocês, você chama munguzá ou munguzá? Aqui a gente chama munguzá. Eu tô aqui aproveitando para ler aqui os comentários de vocês. Quero aproveitar para agradecer o carinho e pedir também desculpas, que esses dias eu tô demorando de responder os comentários, gente. É falta de tempo, porque eu amo responder vocês, tá certo? É, eu quero mandar aqui um abraço bem caloroso e um beijo grande para Priscila Prando, em São Paulo, na capital. Ela disse que ama assistir meus vídeos e pediu que eu mandasse um alô, tá certo? Beijão, Priscila. E eu vou finalizar esse vídeo aqui com vocês, deixando um forte abraço, agradecer o carinho e pedir que Papai do Céu cuide de todos nós e até os próximos vídeos aqui da família, tá bom? Bye, bye.